Fala aí, galera, beleza? Tudo de boa? E aí, galera? Eu achei aqui, galera, uma piada muito engraçada aqui pra vocês. Eu acho que vocês vão gostar. Fazer mais um react aqui, né? Não sei se eu já fiz, se é o primeiro react, não sei. Tô mais de trazer aqui um react, né? Que é Naruto copiou Sonic? Será que isso é verdade? Isso é uma piada aqui. Vou botar aqui pra vocês e vamos ver como é que ficou, né? Como é que é esse negócio. Gente, eu tenho uma teoria. A minha teoria é que Naruto copiou Sonic. Não tem nada a ver com história ou coisa do tipo. É só porque eu vi umas imagens e eu achei muito engraçado. Começando pelo Sonic, olha bem pro cabelo do Sonic. E olha pra cor do Sonic. Agora olha o cabelo do Sasuke e olha a cor da roupa dele. Ah, mas É o meio Naruto não bom, tem mano. nada a ver com o universo de Sonic. Ah, é? O Naruto, ele é amigo do Sasuke e ele usa laranja e amarelo como cores padrões. E ele tem uma raposa com mais de uma cauda dentro dele. E o Tails, o amigo do Sonic, ele é um amarelo alaranjado, que é uma raposa, e ele tem mais de uma cauda. Mas e a Sakura? Olha o vestido dela. Olha o cabelo dela. Agora olha ele, Rose, o que tá acontecendo? E eu preciso falar do arquirrival do Sonic. Eu preciso! Ele tem até um Sharingan aqui! O que eu tô fazendo na minha vida? Nossa, mano, cara. Foi um pouquinho engraçado, né? O vídeo, galera. Então é isso aí, galera. Vai ficando aqui, né? Por aqui o videozinho, né? Espero que vocês tenham gostado do react aí, né? Será que mesmo o Naruto copiou o Sonic? É o que ele tá dizendo, né? Isso aí eu não entendo muito da história, não. Então é isso aí, galera. Um react aí show, né? Valeu. É nóis aí.